Galera, finalmente eu posso falar aí para vocês que eu tenho um cavaleiro de respeito, né? Não que o meu Hades, pessoal, o meu Aiolo Sagitário e alguns outros cavaleiros que eu tenho aqui, não que eles não sejam fortes, né? Mas o Ikki com armadura divina, ele tá muito, muito apelão. E finalmente eu consegui ele, pessoal, e não foi por invocações, tá? Eu tive que pedir fragmentos várias vezes lá na Legião. E algumas semanas depois, acho que deu um mês e meio, não sei dizer. Eu sei que eu fiquei um bom tempão pedindo fragmentos. Eu consegui aqui meu Ikki com armadura divina, tá? Vamos invocar ele aqui então. Ah, pessoal, vocês não sabem como foi difícil eu conseguir meu Ikki com armadura divina, né? Esquece sorte, eu não tenho sorte em questão de invocações, né? Eu tive algumas sortes lá no banner do Hades, eu tive ali do Araxique também. Mas depois disso, pessoal, a minha sorte foi embora. Eu sou sortudo no azar, entendeu? Então eu não conto mais com a sorte. Eu fui pedindo os fragmentos lá e consegui o Ikki com armadura divina. Ah, Paulo, mas o Ikki com armadura divina todo mundo bane do PVP. Concordo plenamente com vocês, tá? E eu peguei ele muito tarde. Então daqui a pouco tá chegando Athena, né? A deusa Athena, que é SS, é Athena, né? No caso. Ela com a armadura, tudo bonitinho, ela é muito eficiente contra o Ikki com a armadura divina. Mas enfim, foi quando eu consegui pegar, foi agora, pessoal. Então, cadê ele? Acabei de pegar ele, não tô achando. Tá por aqui, tá por aqui, tá por aqui. Cadê ele? Meu Deus! Eu peguei ele. Eita, prela. Eu invoquei, gente. Cadê o meu Ikki? Dá meu Ikki. Sumiu! Sumiu! Ué! Cadê ele? Ah, tá aqui embaixo. Meu Deus do céu. Ai, gente do céu, não passava Wi-Fi aqui, ó. Caguei as cartas, que medo. Falei, mas cadê o meu Ikki? Tá aqui, pessoal. Eu tenho alguns livros, tá bom? Eu até queria pedir ajuda de vocês aí pra. Quais habilidades a gente coloca aí no Ikki com armadura divina? Eu não sou. Eu não tinha ele, né? Eu não sou um jogador de Ikki com armadura divina, preciso de um time também. E agora que eu peço ajuda de vocês, tá? Vamos meter o louco aqui, vamos colocar ele no level 80. Esse cavaleiro com certeza vale aí level 80. Deixa eu ver aqui, pode renascer direto. Esse aqui vale sim o level 80. Eu vou estar colocando ele no level 80. Eu espero que eu tenha recursos. Livros eu tenho. Eu não sei se eu tenho XP, pessoal. Eu equipei muitos cavaleiros aí, eu não tenho certeza. Mas vamos lá, vamos ver se a gente consegue colocar ele aqui no level 80. E eu vou ver uns cosmos legal para ele também. Como eu falei para vocês, eu não sou um jogador de Ikki, porque eu não tinha ele até então, né? Então eu vou precisar dar uma pesquisada agora e conto com a ajuda de vocês. Vocês podiam deixar aí nos comentários quais livros é interessante pro Ikki, qual habilidade eu devo investir meus livros, quantos livros, né? Uma vez, se eu não me engano, o Kazuki falou que 7 livros era o suficiente pro Ikki Armadura Divina. Confirmem para mim nos comentários se isso é verdade, só 7 livros. Já faz uma diferença pro Ikki com a armadura divina. Se for isso, eu tô bem feliz. Então eu vou conseguir dar um up nele aqui, né? Ó. Ah, a gente vai despertar o sétimo sentido dele aqui também. Cara, olha isso aqui, olha que loucura! Faz tanto tempo que eu não. Ah, tá. Graças a Deus. Faz tanto tempo que eu não farmo, né? As pedras para despertar sentido que eu achei que não ia ter. Mas também isso aí era de menos, eu tenho como conseguir, né? Bom, sétimo sentido despertado, depois eu vou dar um up também no oitavo sentido. Então, dessa parte aqui, pessoal, qual habilidade vocês acham que eu devo colocar os meus livros, né? Eu peço ajuda de vocês porque bastante gente já tem o Ikki, já tá jogando com ele aí há um bom tempo, já tem um feedback para passar para mim. Vai ser a primeira vez que eu vou colocar ele nos campos de batalha, né? Então, deixa também uma formação de time legal ali, eu vou mostrar os cavaleiros que eu tenho para combinar com o Ikki com a armadura divina, né? Vamos lá. Eu preciso colocar ele no level 80 ainda que eu não coloquei. Será que eu vou conseguir? Eu acho que sim, eu acho que eu tenho o livro suficiente. Livro e também XP, né? Porque o meu problema é XP. Vamos lá, já tinha separado meus livrinhos aqui. Galera, se vocês forem azarado como eu sou azarado no amor, eu sou azarado no jogo, eu sou azarado na vida, eu tenho sorte no azar, então eu já me preparo para as coisas, né? Eu sabia que em algum momento eu ia ter o Ikki Armadura Divina, porque eu tava pedindo os fragmentos. O bom que a galera lá da Legião sempre me doou. Tem algumas legiões aí que a galera fala que eles não dão, né? Então, aqui na minha Legião, graças a Deus, eles me ajudaram. E eu peguei aqui meu Ikki Armadura Divina. Já tá no oitentão, bora pro Cosmos, né? Cosmos, cadê você? Não, aqui não é aqui o Cosmos. Aqui, ó. Bom,
Como eu faço para equipar Cosmos? Logicamente, pessoal, que eu vou, como eu falei para vocês em vários vídeos, eu vou ter que dar uma pesquisada agora no Wiki, como que a galera usa o Wiki certinho. Mas o próprio joguinho, se você clicar aqui no seu cavaleiro e vir aqui ó, em guia, e a gente vem aqui na barra Cosmos, ele já fala aqui ó, os Cosmos que a gente deve usar. Causador de dano e causador de dano. Eu acho que a melhor opção seria essa daqui, ó. Eu só não colocaria a corrente de Festus, eu mudaria a corrente de Festus, né? Víbora de Chifres, a Víbora de Chifres é interessante, mas eu acho que eu colocaria Advento, que eu esqueci o nome. Vamos lá, vamos colocar os Cosmos então. Então aqui com certeza Rosário é ou não é para ataque cósmico, eu tenho já ter, ó. Eu já deixei meio que tudo meio preparado para quando eu conseguisse meu Wiki com armadura divina. Eu aconselho vocês fazerem isso, pessoal. Quando vocês querem muito um cavaleiro e tá difícil você conseguir ele com invocações, já vai preparando os cosmos para ele, já vai ali preparando os livrinhos para ele, já vai ali farmando. Opa, não é isso que eu quero. Já vai farmando ali XP para quando você pegar, conseguir colocar ele no 80, fazer já faz também os livros para quando você conseguir ele já colocar tudo certinho. E eu já deixei preparado, eu já vi que eu tava ganhando ali os fragmentos e eu fui colocando. Bom, galera, agora é a hora. O show das poderosas. Olha só de onde eu tirei essa pérola. Lua nova é ótimo pro Wiki com armadura divina? É e não é. Se você quer um Wiki que ataque primeiro de todo mundo, ele já seja o primeiro, né? Que é interessante, tá? O Seiya com a armadura divina é tão apelão assim porque ele é o primeiro a se jogar, né? Então, no comecinho você já elimina alguém. Você não precisa esperar algumas rodadas, às vezes a sacerdotisa, né? Pode silenciar você. Esse é o problema do Wiki com armadura divina, né? Eu tô jogando com a minha composição uma sacerdotisa pra exatamente silenciar o Wiki armadura divina do adversário. Então, uma lua nova aqui poderia deixar ele mais rápido, não sei. Mas eu vou de beija-flor, tá? Que ele realmente tem um diferencial. Os sub-atributos, pessoal, eu preciso melhorar esses cosmos, tá? Não são os melhores, tá vendo? Esse aqui ainda tem um PVzinho, é legal. Mas eu queria pegar uns beija-flor aqui, ó. Esse aqui tem, ó. Ataque cósmico. Esse aqui pra mim é perfeito. Roubo de vida, defesa cósmica, defesa física e um ataquezinho cósmico aqui. Então esse beija-flor pra mim, ó, perfeitinho, eu vou refinar ele, tá? Eu vou refinar o ataque cósmico até o máximo, o roubo de vida até o máximo, tudo até o máximo, tá? Vai recurso, galera, eu já acabei com meus recursos lá no meu Aiolo Sagitário. Aqui, pessoal, que é meio opcional, né? Mas eu vou... Eu só esqueci o nome, cara. A idade vai chegando, a idade vai chegando. Ah, é. Elfo do Vento. Eu acho que o Elfo do Vento vai ser a melhor opção. Eu já tenho um aqui, ó, preparadinho. Ó, ataquezinho cósmico. Então aqui, galera, eu vou ter que dar uma refinada. Aqui, ó, esse rosário mesmo não presta, tá vendo, ó? Ele tem dois ataques físicos. Isso aqui é horroroso. Eu vou ter que fazer um rosário novo, né? Que eu tô sem rosário por enquanto. Esse aqui tem um ataque físico, mas tem um ataque cósmico. Eu vou tentar fazer um outro rosário. Se não der certo, eu vou ficar com esse, que esse pelo menos tem aqui um ataque cósmico. Esse daqui, ó, também tem ataque físico. Droga, sempre entrou um ataque físico. Por que entrou um ataque físico, né? Poderia ser dois ataques cósmicos aqui, seria mais interessante. Mas os cosmos do meu Wiki com armadura divina tá legalzinho. Não tá a melhor opção. Como eu falei pra vocês, pessoal, eu acabei de pegar o Wiki com armadura divina. Agora a gente vem aí trabalhando com ele, né? Melhorando os cosmos, colocando agora ele no oitavo sentido. Eu vou dar uma pesquisada, mas eu conto com a ajuda de vocês quais livros, quais habilidades, né, a gente deve upar os nossos livros. E eu quero pedir mais um favor pra vocês, galera. Qual time comba muito bem com esse Wiki com armadura divina, né? Ele tá aqui então. Conseguimos o nosso Wiki com armadura divina. Deixa eu mostrar os cavaleiros que eu tenho aqui pra vocês, galera. Quem sabe vocês dão umas sugestões aí de times pra gente combar bem aí com o nosso Wiki com armadura divina, tá? Bom, na parte de cima aqui eu tenho o Hades, tá? Esse Hades eu tô juntando livros que eu quero dar um up nele. Tem Hades aí, galera, que tira 80 mil, velho. Ele rouba HP também, então ele fica muito apelão, tá? Eu sei que a galera não usa o Hades, eu não sei porquê, porque ele é muito apelão. Mas enfim, Hades, tem o Milho Escorpião, a Ilha Chique, a Iolo Sagitário, o meu Doquinho, tem aqui o Grande Mestre, tudo no 80, tá? E o meu Wiki agora no 80. A partir de agora, tudo no 70. Tem um Chakra ainda que eu não fiz a armadura dele, mas eu tô tentando fazer, tá bem difícil conseguir as peças. O Camus de Aquário que eu tô também atrás das armaduras dele, né, pra fazer o reparo da armadura. Mudiares, Shura de Capricórnio, tenho aqui o Afrodite e tal, o Saga. Esse Saga aqui, galera, vai pro level 80.
Não sei, se vocês acham que vale a pena colocar o Saga no level 80, ele dá muito dano em área, cara. Ele é muito, muito bom. Eu tô pensando em colocar ele no level 80 sim. Será que vale a pena? Deixa aí nos comentários. Eu tenho também aqui o Xion, que eu tô pensando em trocar. Porque assim, na minha composição principal, eu tô usando o Doku. Mas eu tô pensando, pessoal, tirar o Doku e passar aqui o Xion. O que vocês acham? Ele gasta menos energia e tem um ataque forte, cara. Não é... É, enfim, deixa nos comentários, me dá uma ideia. Tenho o Shun de Nebulosa, tenho aqui também o Canon, né? Tem a Pandora. Agora começa o A, os A eu tenho todos, pessoal. A, B, eu tenho todos, tá? E tem alguns outros aqui que vai servir. Ah, tem mais aqui embaixo, né? Que eles estão no level 60. Aldebaran de Touro, tenho aqui também o Máscara da Morte, tenho aqui, eu vou preciso fazer logo o reparo de armadura, né? Do Leão. O Seiya com a armadura de Sagitário, a Saori, que eu preciso colocar ela logo no level 70, não sei porque ela não tá no level 70 ainda. Eu vou fazer o seguinte, amanhã, que é domingo, vai ter uma livezinha de Sensei, a gente jogando PVP. Finalizando ali o PVP, que vai ter umas 4 horas, a gente começa a live 2 horas e termina ela para as 4 horas, a gente não finaliza a live. A gente vai até umas 6 horas, 5 e meia, fazendo ups. Aí vocês me falam quais cavaleiros eu devo colocar no level 70. Eu vou farmar XP, aí a gente coloca alguns cavaleiros aqui no level 70. Porque tem bastante cavaleiro aqui que tá merecendo ir pro 70, né? O Yo mesmo, 70 seria legal. Ah, o Shun, cara, o Shun eu precisava colocar ele em 70, porque eu quero começar a usar ele no meu time, porque um suporte só hoje, pessoal, é complicado. E o Moses de Baleia já não faz um serviço, já não faz o dever de casa, né? O Moses de Baleia já tá começando a ficar a desejar. Enfim, agora é livrinhos, né? Depois a gente começa aqui com os cavaleiros A e B e tal. Os mais fortes aqui em cima, vocês viram, vocês já têm uma ideia do que eu tenho na minha conta e podem aí me dar uma ajuda, né? Pra gente conseguir... um time perfeito aqui pro Ikki, né? Com a armadura divina. E deixa aí, por favor, pessoal, qual habilidade também vocês acham que vale a pena aqui eu upar no meu Ikki, tá bom? Ai, galera, tô muito feliz de ter pegado ele. Agora eu tô pedindo o do Seiya com a armadura divina, tá? Tá difícil, deixa eu mostrar pra vocês. Eu não tenho todos os cavaleiros ainda. Eu quero todos, tá? Falta ainda o Poseidon, falta ainda... Mas, o Papillon eu tenho esperanças ainda que eu vou pegar ele. Eu tenho mais 30 gemas, eu vou ver se eu consigo mais umas 10 para fazer 40 invocações lá para terça-feira. Eu já tô com 30, tá? Então eu vou ver se eu consigo mais 10 aí até terça-feira. Vai ser uma missão impossível, mas eu vou tentar. O Yoga, né, dourado, eu não tenho. O Radamantes, o Seiya com a armadura divina, agora eu estou pedindo fragmentos. O Grifon, o Saga Maligno. O Shun, cara, eu queria muito o Shun dos Mortos, né? Ele é um excelente... troca, né? Você trocaria a Luna pelo Shun do Mundo dos Mortos. Seria uma ótima opção. O Verme, cara, eu vacilei, cara. Eu devia ter pegado os fragmentos dele lá no evento. Vacilei mesmo agora. Eu tenho que esperar ele chegar na pool, cara. Vai demorar um pouco, porque é um cavaleiro que a GT Arcade não vai liberar tão cedo, né? Enfim, acho que é isso, né? Depois eu não tenho... Aí outra coisa que eu tenho que fazer, eu vou aproveitar hoje que é sábado, eu vou pegar fragmento dos crianças, cara, eu não tenho nenhum. Tem um só, acho que eu tenho só o Shun, né? O Shun criança, o resto eu não tenho, eu vou fazer, tá? Bom, pessoal, é isso. Tô muito felizão com o meu Ikki Armadura Divina. Peço a ajuda de vocês aí pra gente ver, né? Qual time seria legal aí a gente colocar o nosso Ikki Armadura Divina. Ah, galera, eu... Tá vendo que eu deixei... Então, o Sorento, não deixa o seu cavaleiro principal aqui, tá? Quando você vai pro PVP, se você deixa o seu cavaleiro aqui, o cara já sabe que você tem um cavaleiro muito forte. Se eu colocar o Ikki aqui, com certeza eles vão banir. Então nunca deixa o seu cavaleiro forte aqui, o seu topzera. Quer ver? Eu vou até colocar aqui agora o Ikki Armadura Divina. Mas não coloca não, galera, porque a hora que você vai pro PVP, eles vê que você tem esse cavaleiro e tira. Então aí você não vai conseguir usar ele. Ainda mais o Ikki com a armadura divina, que já é bem visado, né? Eu nem tenho ele, toda vez que eu entro no PVP, a galera tem mania ali de banir ele, porque ele é muito apelão, é ou não é? Então é isso, pessoal. Fiquei muito feliz mesmo depois de semanas, deu acho que um mês e meio pedindo lá os fragmentos do Ikki armadura divina. Consegui. Peço ajuda de vocês pra upar agora as habilidades certinho, né? Pra não cometer erro, senão vou gastar livros à toa. E também um time legal aí pra gente jogar com o nosso Ikki com armadura divina. Eu acho que falei isso aí, né? Acho que falei certo. Com meu Ikki com armadura divina. Muito obrigado a todos, pessoal. Terça-feira eu venho com invocações aí do Papillon. Quem sabe a gente consegue ele também. E amanhã, 2 horas, tem live aí a gente fazendo um time dos inscritos aí pra gente jogar lá no PVP, tá bom? Espero vocês aí na live. Fico por aqui, espero ter gostado. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal.
canal tá trazendo vídeo praticamente todo dia pra gente. E nos vemos até o nosso próximo vídeo. Fui, falou e até mais. Tchau. Agora é a pergunta, quem que eu vou tirar do meu time pra colocar você, cara?